Aqui não vai que vai. Tolou até o pé. Já deve estar. Dá um pulinho. Cuidado a mão na corrente aí. Tá, beleza. Aqui tá de boa. Vai. Falei que tá fundo, hein? Vai. Peraí. Olha na corda aí, Fer, ó. Deixa que eu equilibre ela lá. Vai. Peraí, puxa, vai. Destracionou a moto agora. Olha lá, nossa! Escapamento dentro da água. Perna! Caraca, o André chegou bem na hora, velho. Peraí, um dedinho. Opa! Aí você vai levar numa tirada do cara desse? Pode deixar, mano. Segura! Porra! Ô, cara, eu ia descer na moto, mano. Tá bom. Ah, eu ia descer na moto, caralho. Ah, mano. Tem que limpar a roda atrás. Ô, eu ia descer na moto, viado.